Hoje nós vamos testar essa daqui, versão. A versão lá. A versão que todo mundo tá jogando. Que todo mundo tá jogando pra bater. Que o Dedudo bateu 22 minutos. Aqui é Brasil, filho. Vamos testar hoje a versão que eles estão jogando. Não. Não valeu esse eu tô torcendo aqui se é zero delay mesmo. É só um. Eu só vou testar se é zero delay mesmo. Dudu, eu sou muito ruim. Gente, eu tô jogando no celular. É porque tem um cara que ele joga Stumble Guys e joga isso daqui, ó. E joga Subway Surfers. O nome dele é Anima G3. Eu esqueci, mas só sei que é Anima G alguma coisa. É Anima G3, que é um cara que ele faz vídeo. Ih, doido, não vai dar não. Que ficha burra. Tchau, vou ter que finalizar, meu celular tá descarregando. Finalizar. Eu descarregando o celular. Não posso perder esse vídeo não.